quando eu citei que frequentava aqui, a última vez que eu passei por aqui foi a época que eu trabalhava numa empresa que tinha sede em Aracaju e tinha filiais aqui na Bahia. E tinha uma filial grande aqui em Salvador, que é onde nós estamos indo agora. E eu vim a Salvador uma vez por semana. Vinha toda quinta-feira e voltava na sexta para Aracaju, vinha pela linha verde. E ali é onde nós vamos passar, né? Amanhã. Então eu realmente tive muitas experiências aqui nesse lugar. Salvador é uma cidade bastante grande, eu acho que ela tem 3 milhões ou mais. Só Salvador, a terceira capital mais populosa do país. E a grande Salvador, que é a região metropolitana aqui, deve ter seus 4,5, 5 milhões, que é uma região muito grande também. Beleza, galera? Vamos embora! Seu celular, hein? Pera aí. Tá aí, rápido. Né? Que? Botei o seu para carregar aqui dentro. Com radar móvel aí, ó.
da Barra, Lacerda e a igreja. Aqui meu amigo estradeiro Emanuel Salles, soteropolitano, amigo das estradas, está nos escoltando aqui a chegada a Salvador. Ele e Leidiane, pedi que ele nos levasse porque ele conhece os caminhos mais rápido, né? Eu conheço Salvador, ando bem em Salvador, mas ele mora em Salvador, então ele vai nos guiar com muito mais eficiência, né? Então eu pedi que ele nos levasse ao Pelourinho, nos levasse ao Farol da Barra, nos levasse ao Elevador Lacerda e a Igreja de Santa Luzia, se eu não me engano.
Vamos ver se dá tempo, né? Fogo velho tá comendo aí, galera. A seca e o fogo velho comendo. Tem a direito ali. Também você vê ele fazer assim, ó. É a sinalização de radar. We'll be right back.
tava aqui, eles estavam fazendo esse metrô de superfície aí, ó. Pelo visto, até hoje não saiu. Oi?